O Flamengo venceu o Paraná e está classificado na Libertadores. Gol de Souza numa jogada que está virando rotina. E um dos autores do lance está com o repórter José Ilan. Qual o segredo da jogada, Ilan? Boa tarde. Boa tarde, Milena. Vou repassar essa pergunta diretamente para o coadjuvante mais constante desses gols do Souza. Ontem foi a terceira vez que Leonardo Moura cruzou e Souza marcou. Qual o segredo? Não, é muito treinamento. Acho que a gente está se dando bem. Graças a Deus, Souza chegou. A gente está procurando sempre criar jogada para os nossos atacantes e está dando certo. E ontem, mais uma vez, aconteceu. Como é que foi a noite de sono? Como é que está sendo amanhã com o Flamengo já classificado? Feliz, né? Acho que a noite não poderia ter sido outra. E acordar, ver o ritmo de Flamengo, para a gente é sempre muito bom. Acho que foi uma vitória importante, então tomara que possa prosseguir assim por muito tempo. Domingo, Romário, um dos teus melhores amigos no futebol, vai estar do outro lado. Você torce para ele fazer os 1000 gols? Torço muito para ele, até porque é um amigo especial, mas nesse jogo contra o Flamengo, ele não pode fazer nenhum gol e depois, sim, pode completar 1000. Tá bom, muito obrigado, Leonardo Moura.